Peixe é esse? Tacu. Corre, é grande, hein? Tacu? É. Parece um alicate aqui. Ó, tomou fôlego, foi embora. Mais quatro só. Esse aqui que eu tava se entregando, ele pegou fôlego e foi embora, meu. Aqui, ó. Ei, Pedro. Dá uns 3 quilos, né? Por aí. Porra. Vamos ver. Quatro e meio. Quatro e meio?